trabalho de parceria entre os policiais civis do Piauí e do Ceará resultou na prisão de Romário Campelo Aguiar. O homem é apontado pela polícia como um dos principais envolvidos no sequestro do menino Fabrício Siqueira, de apenas 11 anos de idade. A criança está desaparecida há 25 dias. Ainda de acordo com os policiais da DPCA, ele foi visto pela última vez na companhia de Romário e de outro homem identificado como Luan Robert, que já está preso. Romário Campelo Aguiar foi preso na cidade de Canindé, no Ceará, e deve ser ouvido nesta quinta-feira. A gente conseguiu o informante que deu conta dele na cidade de Canindé, e a autoridade policial, a doutora Andréia, entrou em contato com a delegada do Serviço de Inteligência lá de Fortaleza, a doutora Sâmia, que por sua vez deslocou uma equipe mais de 100 quilômetros até a cidade de Canindé, conseguiu localizar e efetuar a prisão do acusado. O outro acusado, Luan Robert Alves do Nascimento, nega a participação no crime de sequestro. A polícia vai fazer uma acariação entre os dois acusados. Na casa de um deles foram encontradas 71 pedras de crack. Os dois acusados, até o prezado momento, perante o momento, não falaram da localização do menor, tendo em vista que eles são os principais suspeitos de terem estado com esse menor pela última vez, no último dia que esse menor foi visto.